nós insistimos e reiteramos em desafios na Ucrânia. E este é um momento simbólico em que, com o lançamento desta pompinha, pedimos a paz na Ucrânia, consequentemente a estabilização do mundo. Então vou fazer o lançamento da paz e que Deus traga a paz à Ucrânia, que é isso que precisamos. A gente é. Que te quiero un poquito, bailalo, bailalo del lado del otro encostado y de delantera, también de trasera, ahora sí, que te quiero morena, ahora sí, que te quiero salada. Thank you.
lo hacen de... Ya. Aquí estamos.